achocolatado com fogo de Circle Cheese! Circle Cheese! Ah! Pegue o leite e o pó! E aí, gente? Circle Cheese! Quebrem tudo, crianças! Está pronto! Vou chamar seu avô. Circle Cheese! Olá, senhor. Bem-vindo a esse restaurante. Sim, obrigado. Você quer beber água? Ah, sim, bebê, eu tô com sede. Ok. Você pode me trazer uma coca? Claro. Legal. Pepsi está ok, né? Oh, o quê? Nós apenas temos Pepsi, né? É o quê? Senhor, nós não temos... Ok, tudo bem. Aqui está. Obrigado. Nossa casa! Ei! Como chegou aqui? Cal! O que você fez? Eu não fiz isso. Me conta o que houve, Cal! Eu vi ele na minha vida. Por que você matou essa pessoa, Cal? Eu não mato pessoas. Essa é a coisa que eu mais odeio. Me conta, Cal! O que você estava fazendo antes de eu chegar? Ok, bom, eu tava lá em cima. Ok. Eu tava lá no meu quarto. Sim. Lendo um livro. Continue. Então, esse cara apareceu. Ok. Então eu fui até ele. E eu decidi 7 facadas no bico dele. Boa tarde, senhor. Por acaso não está interessado em chocolate? Chocolate? Você disse chocolate? Sim, senhor! Com ou sem nozes? Chocolate! Chocolate! Chocolate!